Olá pessoal, bem-vindos para mais uma receita aqui para o canal. A receita de hoje é um bauru com presunto, queijo e ricota. É, fica muito bom, uma massa gostosa e facinho de fazer. Se não é inscrito no canal, deixa uma inscrição aí, ative o sininho e deixa aquele joinhão aí para fortalecer o canal. Sejam todos muito bem-vindos. Eu agradeço de coração. Um beijo a cada um de vocês. Vamos aqui para a receita? Eu vou usar, ó, 2 colheres de sopa de manteiga. Pode usar margarina, o que quiser. 1/2 xícara ou 100 ml de leite. 2 xícaras aproximadamente de farinha de trigo. De repente vai precisar de mais, a gente vai usar para dar o ponto na massa. 1 ovinho, tá aqui. 1 colher de sopa de pó royal. Eu vou misturar aqui, ó, o ovo, a manteiga, ó, o leite. Vou colocando aos poucos aqui a farinha de trigo e vou misturando, para ver se vai dar o ponto certinho. Vou colocar também, ó, o pó royal, ó. Agora nós vamos fazer uma massa aqui, tá, ó. Vou colocando, vou misturando. Se precisar de mais, a gente põe. Ó. A minha xícara é de 125 ml, tá? A massa ficou pronta, ó. Tem que ficar uma massa firme. Enquanto agora eu vou fazer um recheinho aqui, eu vou deixá-la descansando, tá? Eu coloquei mais 1/2 xícara de trigo. Então foram 2 xícaras e meia. Lembrando que a minha xícara é 125 ml. Vou deixá-la aqui e eu já tenho aqui, ó, uma frigideira. Vou colocar aqui, ó, 1 colherinha de azeite, ó. Bem pouquinho. Só para murchar essa cebola aqui, ó. E esse tomate. É 1/2 cebola que eu tô usando aqui, ó. E 1 tomate sem semente, tá? Pra gente fazer o nosso recheio. Vou colocar os 2 juntos aqui para murchar. Murchei aqui, ó, a cebola e o tomate. Agora nós vamos abrir a massa. Coloquei ela aqui. Nós vamos abrir ela. Olha que massa legal, ó. Fica muito gostoso esse bauru, hein? Vou abrir ela bem legal, tá? Pra gente rechear o nosso negócio. Nosso pau. Aquilo é um lanche. Estiquei a massa, ó, tipo um quadrado. Vou colocar aqui agora, ó, a ricota, 200 gramas, tá? Vou colocar aqui no meio, arrumar direitinho, ó. Coloquei a ricota aqui no meio do bauru. Vou colocar aqui agora, ó, o tomate e a cebola. Ó. Bem arrumadinho também. Fica muito bom esse lanche, tá, gente? Vale a pena fazer. Ó. Vou espalhar aqui. E nós vamos colocar presunto e mussarela agora aqui, ó. Um pedaço de cada, ó. Pra ficar bem farto, ó. Recheei o bauru. Vou tirar aqui agora, ó, um pedaço de massa aqui, ó. Faz aí, fica muito bom esse lanche, hein? Agora eu vou cortar aqui, ó, umas tirinhas aqui pra gente fazer a amarração, tá? Vou cortar todinho aqui assim.
Ó. Cortei o bauru de um lado e de outro. Agora eu vou fechar aqui, ó, essa ponta, ó. E nós vamos, ó, fazer isso aqui, ó. Juntar aqui e aqui assim, ó. Nós vamos fazendo assim com ele todinho, olha. Que delícia que fica, ó. Assim, ó. Até finalizar tudo aqui embaixo, tá, ó. Vai ficar igual um pacote, ó, recheado. Fechei o bauru, coloquei ele aqui no tabuleiro, ó. A massa tem que ficar firminha, tá, gente? Ó, vou pincelar com ovo, ó. E vai para o forno 180 graus, tá? Até ele ficar assadinho e nós vamos ver como que vai ficar isso, tá? E eu mostro para vocês o resultado final dessa delícia de bauru. O bauru ficou assado, ele ficou 40 minutos no forno, isso depende de cada forno, até ele ficar douradinho assim. Agora eu vou cortar ele aqui, ó, para vocês verem. Olha só, hein? Como fica por dentro isso, olha. Olha. Que delícia, ó. Bem torradinho, ó, bem, ó. Bem recheadinho, ó. Deixa eu ver o que tá saindo. Aqui. Só que ele tá muito quente. É bom deixar esfriar um pouco, ó. Olha. Que delícia. Um beijo. Tchau.